previsão do tempo para hoje, né, em algumas das principais cidades aqui do sul da Bahia e também a nossa capital, Salvador. No programa de hoje nós vamos destacar aqui a política, né, aqui no sul da Bahia, com a presença aqui do advogado especialista nessa área, o Alagoas, que vai falar também sobre a nova associação dos vereadores. A gente vai conversar daqui a pouquinho com o Alá, que trouxe também aqui o diretor financeiro da nova instituição, né, dessa associação muito importante para os vereadores de toda a Bahia. A gente vai falar disso daqui a pouquinho aqui no programa. Vamos falar também, né, sobre os acontecimentos aqui da Bahia, né, durante o dia de ontem, hoje pela manhã, e também no Brasil, o que está acontecendo de mais importante, também em Brasília. Temos essa semana muitas novidades lá no Congresso Nacional e também no Supremo Tribunal Federal. Vamos falar sobre isso também aqui com o advogado Alagoas, que comenta sempre aqui também política no nosso programa, e o Alexandre de Moraes, né, está lá fazendo alguns julgamentos, e a gente vai tirar dúvidas aqui com Alá sobre essa questão da constitucionalidade dos atos de Alexandre de Moraes, né, como membro da Suprema Corte aqui do Brasil. Bom, vamos começar o programa então com o Alá Góes, que já está aqui com a gente, né, nos dando esse prazer nos comentários dele aqui no que diz respeito à política. Nós vamos falar hoje sobre aquela situação dos vereadores lá do Extremo Sul, né, que foram afastados, e também sobre o mesmo caso que ocorreu em Itabuna. Qual é o resultado dessa questão que tivemos na Justiça Eleitoral. Mas, em primeiro lugar, eu queria cumprimentar o Alá, agradecer mais uma vez pela presença aqui e falar da associação, né? Que, afinal de contas, os vereadores clamavam aí por uma nova associação. O que é que houve de verdade, Alá? Porque tinha uma associação anteriormente, né? E agora existe uma nova associação. Eu queria que você explicasse aí para os nossos telespectadores. Bom dia. Bom dia, Barbosa, né? Bom dia, ouvintes aí, né, da TVI, TV Itabuna, que pega aí na toda a região, ainda pela internet, então nós estamos no mundo. É verdade. Aqui nós estamos com o diretor jurídico, né, da entidade, que é o Dr. Lucas Tércio, né, e acompanhando ele justamente nessa visita que ele está fazendo aqui na região, onde está promovendo o primeiro evento dessa nova associação, que é a União Baiana de Vereadores e Vereadoras, que ocorrerá no próximo dia 26, que é a última sexta-feira do mês de maio, na cidade de Itajuípe. Você perguntou logo, o que é que aconteceu? Não tinha a UVB Bahia, isso, que era outra entidade que congregava os vereadores, né? O que é que fez surgir essa nova entidade? Barbosa, é aquela história, a UVB Bahia surgiu justamente de uma associação que você tinha aqui anterior na Bahia, que congregava todo mundo aqui, que era a UVCB, que era a União Baiana, né, de Câmaras e Vereadores, onde nós tivemos até como presidente estadual o Joabes Ribeiro, que foi de Ilhéus, irmão do Jabes Ribeiro, que foi vereador e foi presidente da Câmara, e ele criou uma entidade forte aqui na Bahia. Uhum. Tão forte que ele conseguiu ser eleito presidente nacional da União Brasileira de Vereadores em Brasília. Ele foi presidente durante 3 anos dessa associação. E aí, por conta justamente dele ter alçado, né, a condição de presidente nacional da União de Vereadores do Brasil, se acabou com essa UVCB aqui na Bahia e resolveu se transformar essa UVCB em UVB Bahia. E aí, a Edilene Ferreira, né, vereadora da cidade de Serrinha, ela acabou sendo eleita, né, depois já de algum tempo de funcionamento dessa UVB Bahia, presidente da associação. Só que ela já se encontra como presidente da associação há mais de, né, acho que uns 10 anos já como presidente. E, infelizmente, a associação deixou de ter aquele papel preponderante de realizar capacitação permanente dos seus associados, que são os vereadores, vereadoras, ex-vereadores, e virou uma entidade apenas cartorial, faz eventos apenas em Salvador, de vez em quando, né, e com a preocupação apenas de colocar o nome dela em evidência para poder ser candidato. Então, os vereadores justamente se reuniram, né, e de forma legítima fizeram justamente na Assembleia Legislativa do Estado da Bahia, no auditório lá, né, da Assembleia Legislativa, um congresso
onde foi eleita uma nova diretoria, onde tem um ex-vereador até como presidente, que é o ex-vereador Lucas William, da cidade de Riachão do Jacuípe, e fez uma diretoria plural. Você viu há pouco aqui o Erasmo Ávila, presidente da Câmara de Vereadores de Itabuna, que é o diretor, né, da regional Litoral Sul, né, que estava aqui presente, e nós temos como vice-presidente o Gerbson Moraes, da cidade de Ilhéus, né? O Gerbinho, né, mostrando justamente a força do sul da Bahia. Mas não é só o sul, como é uma entidade plural, você vai ter vereador de Remanso, você vai ter vereador de Várzea da Roça, você vai ter vereador de todos os rincões de Xique-Xique, Barreiras, Teixeira de Freitas, para congregar todo mundo. E aí se resolveu fazer encontros, que são seminários regionais, onde vai ter capacitação do vereador e a discussão entre eles mesmo daquela problemática, que é muito fácil hoje você chegar e apontar o dedo e dizer que o vereador não serve para nada, que gasta dinheiro, e que não é a verdade, porque o trabalho do vereador é bem maior do que apenas aquele do assistencialismo. E esses encontros regionais, que o primeiro vai acontecer, como eu disse, no próximo dia 26, agora na cidade de Itajuípe, visa justamente, além de congregar vereadores e curiosos, assim como nós, né, lá no evento, que é um evento aberto a todo mundo, e é um evento gratuito. É um evento gratuito, não se cobra nada. Os palestrantes mesmo vão estar indo, vão estar doando o tempo deles ali. Mas para não ser de graça, porque nada de graça presta, né, a gente vai estar fazendo cobrança de quem quiser participar, levar 2 quilos de alimento não perecível, que vai ser entregue a uma entidade assistencial da cidade de Itajuípe, que é onde vai ser realizado o evento. Daqui a um mês de junho, né, nós vamos estar realizando outro evento em Várzea da Roça, que é nessa região do Piemonte da Chapada, distante daqui. Por quê? Porque a Bahia é grande e tem que ser abraçada como um todo. Mês de julho, o terceiro evento vai ser realizado na cidade de Remanso, lá no norte do estado da Bahia, também, né, que é uma região carente, uma região longe, e vão ser realizados outros eventos regionais, até que nós cheguemos no mês de novembro, onde na segunda quinzena do mês de novembro vai ser realizado o grande e primeiro, justamente, Congresso Estadual da União Baiana de Vereadores e Vereadoras, na cidade de Ilhéus, que é a cidade praiana, né, a cidade turística. Então nós vamos fazer esse grande evento aí sim, não apenas com palestrantes locais, como vão ser esses eventos aí, que vai ser mais uma oficina, mas com palestrantes de renome nacional, que nós vamos estar levando aí em um final de semana na cidade de Ilhéus, para poder discutir não apenas o municipalismo e o papel do vereador, mas a toda a conjuntura nacional. E aí, né, eu tenho que passar aqui a palavra agora, porque advogado é um bicho que conversa demais, para o doutor Lucas, que está aqui do lado, que é o diretor jurídico dessa entidade. Ok, aí eu falei financeiro, me perdoe. É o diretor jurídico, é que financeiro é a parte mais importante, né? Você lembrou logo de dinheiro, né, Barbosa? Lembra logo, mas é o diretor jurídico, doutor Lucas. Bom dia, obrigado por ter vindo aqui ao programa. É um prazer meu e agradeço a oportunidade aqui por estar pela primeira vez na TVI, né? Vamos falar sobre essa união tão importante que está sendo criada agora, que já foi criada, na verdade. Bom, como o doutor Alá estava falando sobre a importância dessa criação da UBV, muitos vereadores não estavam se sentindo, na verdade, representados, né? Inclusive, na Assembleia que foi instituída essa união de vereadores lá na cidade de Salvador, muitos vereadores vieram conversar conosco justamente questionando essa lacuna que os vereadores estão sentindo no sentido de serem bem representados no estado da Bahia, né? E esse evento, como o doutor Alá também já havia dito, visa a capacitação desses vereadores, né? Não que eles não sejam capacitados, mas para que eles atendam muito melhor do que atendem a população. Né? Por exemplo, vamos falar sobre técnica legislativa nesse primeiro congresso que terá em Itajuípe. Né? Vai ser a posse também, né? E vai ser a posse dos diretores regionais. Daqui do Sul vão tomar posse lá. Entendi. Nós temos até o primeiro secretário da entidade, que é de Itajuípe, que é o vereador Ivan Júnior, vai estar lá presente, que é o anfitrião, né? É anfitrião. E o Léo da Capoeira, que é o prefeito, é ex-vereador. Então ele está apoiando também essa questão do evento, porque ele entende
como vereador que foi, a dificuldade que é ser vereador, né? Então, certeza. Vai ser um evento interessante, Barbosa. E eu já faço o convite aqui, não apenas a todos que estão nos ouvindo, que podem ir lá participar, porque o evento é aberto a todos, desde que você leve 2 quilos de alimento, mas vocês também da TVI, para cobrirem o evento. E a gente firmou uma parceria mesmo aí para frente. Bacana, vamos sim. Sim, bom, pode continuar. Então, vai ter esse evento lá, né, junto com essa posse, que vai capacitar melhor, né, os vereadores. Exatamente. Como eu estava falando, vamos falar sobre técnica legislativa, a importância da emenda impositiva, em que os vereadores, eles façam emendas para a lei orçamentária anual, para que sejam destinados recursos para, por exemplo, a área da saúde, a área de infraestrutura, né? E essa questão do termo impositivo não quer dizer que seja uma restrição ao Poder Executivo, mas sim uma obrigatoriedade de um Poder Executivo aplicar essas verbas no destino que deve chegar, seja na saúde, seja na infraestrutura. E também ressaltar as importâncias, as funções importantes do vereador, né? Que eu gosto de falar muito de três, que são a função fiscalizadora, justamente observar as demandas do Poder Executivo, para onde o dinheiro do povo está indo. Função legisladora, que é justamente a elaboração de projetos de lei visando a melhoria da coletividade, da população, né? E a função de assessoramento, que justamente é a questão das indicações que são feitas ao Poder Executivo para que o Poder Executivo venha estar chegando nessas comunidades. Além dessas questões que eu estou citando, temos também a questão da necessidade de se falar sobre a atualização da lei orgânica municipal. Né? Tudo na vida envelhece. Nós aqui, né, ano após ano, nós envelhecemos. É, né? Verdade. E isso não é diferente na nossa legislação. Por exemplo, nossa Constituição Federal, ela possui mais de 128 emendas. E por que foram feitas essas 128 emendas? Justamente que houve a necessidade do legislador... Tá atualizando. De estar atualizando, baseado na nossa realidade, Então, a lei orgânica, ela precisa ser atualizada nesse sentido, né? Por exemplo, às vezes o município pode deixar de receber uma determinada verba porque não tem isso documentado, legislado na lei orgânica. Então, é necessário que isso seja discutido nesse evento, né, para que haja essa atualização da lei orgânica, para que seja na área de educação, saúde, lazer, turismo. E, além disso, é preciso observar as peculiaridades de cada município. Né? Por exemplo, a lei orgânica de Itabuna nunca vai ser parecida com a lei de Ilhéus. A lei de Ilhéus nunca vai ser parecida com a lei de Teixeira de Freitas. E assim sucessivamente. É preciso se observar Cada peculiaridade de cada município, né? Uma lei orgânica nunca vai ser semelhante à outra. Esse negócio de copiar e cola não funciona. Mas teve muito. Barbosa, a gente que roda falando, aqui a Bahia, tem, a gente vê. Pra você ter uma ideia, né? Agora mesmo a gente está cuidando da atualização da lei orgânica de Eunápolis. Eunápolis trata da fauna marinha. Eunápolis tem mar? Copiaram de Porto Seguro e botaram lá em Eunápolis. Então é isso que a gente às vezes encontra. E doutor Lucas aqui falou de um ponto que é importantíssimo, principalmente para os vereadores, essa questão da emenda impositiva. É uma forma que você vê o deputado, né, que destina, conseguiu uma emenda para poder colocar na cidade de Itabuna. Da mesma forma, o vereador que atende opção de alguma comunidade pode chegar e dizer, ó, eu destinei tanto para a recuperação de uma determinada praça, alguma rua, essa parte do posto de saúde médica, que é possível. Agora, desde que você faça justamente a alteração na lei orgânica. Se sua lei orgânica não prevê a emenda impositiva, não há como você chegar e dizer que vai fazer ali a emenda impositiva. E o prefeito é obrigado a cumprir, não é ingerente de um poder no outro poder, não. Porque é na construção do orçamento. E a obrigação do vereador fazer isso, né? Também, porque é ele que ouve a comunidade. Quem é o político que está na ponta? É o vereador. É quem ouve o anseio da comunidade. E aí é difícil, porque vereador, via de regra, e a gente tem uma convivência grande, vive de fazer requerimento e indicação.
que nunca são atendidos pelo Poder Executivo. Então, justamente o legislador federal criou essa possibilidade de você, no orçamento que é mandado do Executivo, de inserir ali dentro dele as emendas impositivas. E aí é uma forma do vereador poder também atender a sua comunidade. Com certeza. Bom, tem algumas leis, né, municipais que acabam conflitando com leis federais, né, e leis estaduais. Então, tem que ter esse limite também, né? O vereador ele tem que estar consultando sempre o jurídico para que não venha a ter esse problema, né? É o saber legislar, né? Doutor Lucas pode até explicar melhor, que ele já pegou casos como esse aí, né? Justamente para evitar esse tipo de conflito, porque a lei orgânica ela tem que ser atualizada baseado na Constituição, baseado nas leis federais, para que não haja um conflito. A atualização não pode ser sem olhar essas leis maiores, né? Sem a nossa Constituição. Senão, será declarado inconstitucional, não poderá ser aplicado no município. Né? Outra coisa também que eu queria até perguntar a vocês, né? Que a gente vê muito hoje, principalmente em cidades menores, como Itabuna, né? Quer dizer, de porte médio, né? Médio. Não capitais, mas cidades menores. É o uso e abuso do solo, né? Então, a gente tem aí, por exemplo, os vereadores não sabem se pode legislar em relação ao uso do solo quando você fala de energia elétrica. A empresa bota o poste onde ela quer e só tira se a prefeitura pagar. Quer dizer, ela erra e depois ela quer que a prefeitura pague para ela retirar o poste. Como legislar isso? Porque deve existir uma lei federal, né, que beneficia essas empresas que prestam esse serviço. Na verdade, elas entram, Barbosa, justamente naquela terra de ninguém. O legislador municipal não legislou a respeito daquilo ali. Não é matéria de lei orgânica. Lei orgânica é aquela história. É norma de princípios gerais. Mas tem a lei do parcelamento do solo, né, onde você pode justamente entrar isso. Aí o que é que acontece? Você tem uma lei que é de... não precisa ir longe, não. Em Itabuna mesmo, você tinha o Código Tributário do município já com 10, 15 anos, completamente defasado. Teve aquela confusão agora no início do governo de Augusto, né, até com relação a essa questão, porque é o executivo que manda o código, mas era uma legislação que precisava ser implementada, até porque mudou muita coisa se avançou. Itabuna de hoje é diferente da de 10 anos atrás. E o mesmo também nessa questão do parcelamento do solo. Tinha muitas coisas. Você quer ver uma coisa onde muitos municípios que entram pedindo ganham dinheiro? É questão de torre de celular, que era uma coisa que você não tinha antes, e aí por conta de não ter, você não cobrava aquilo ali. Aí você passou a cobrar pelo uso daquilo ali, agora desde que você atualize sua legislação para que você possa estar fazendo esse tipo de cobrança. Porque tem que estar legislado, Tem que legislar. Inclusive, essa semana abordamos aqui, né, uma entrevista com um produtor, né, que tem fazendas aqui na Ilhéus Itabuna. E ele chamava atenção porque na nova BA 649, né, o governo desapropriou ali toda a área da beira-rio, né, no sentido daqui a Ilhéus. Sim. Então vai ficar uma área ali devoluta, vai ficar uma área sem dono. Se a prefeitura de Ilhéus e os vereadores de Ilhéus não legislar logo e fazer algo em prol daquela orla, né, vai ser invadida, vai virar favela e depois é tarde para tirar, né? Então, acho que os vereadores têm que ter essa iniciativa, né, de procurar fazer algo, né, pelo menos no projeto, para deixar já claro para a prefeitura, para a população, que ali existe um projeto da orla, que Ilhéus, no seu plano diretor, não previu isso, né? Nem Ilhéus, nem Itabuna, se você for colocar. Mas Itabuna, o limite é curtinho, né? E aquela orla ali vai estar sendo feita, pelo menos já foi anunciada aí, toda a urbanização daquela área ali, para poder colocar. Agora Ilhéus precisa ver o que, que vai fazer para não deixar invadir, né? E Léo já está vendo agora, também está pensando em atualizar a lei orgânica de lá, viu? Então, eu acho que é uma grande oportunidade de discutir com a comunidade o que é que se quer fazer ali. Bom, falando nessa questão dos vereadores, né, nós tivemos agora recente o problema eleitoral, né, que você até falou aqui no programa, mas saiu a decisão lá em Teixeira de Freitas, né? Rapaz, Teixeira de Freitas é aquela história, que, como a gente falou, né, os casos são parecidos, mas não são iguais. Teixeira de Freitas tem algumas nuances no processo que ainda não terminou, viu? Ainda cabe recurso dessa decisão. Eu não sei, pelo tempo que se terá, se vai ser uma vitória de Pirro, né? De
de ganhar e não levar, porque ainda vai subir, o TRE ainda vai se manifestar novamente a respeito dessa decisão que foi tomada lá, o processo sobe depois para o TSE e nós temos aí um ano e meio, mais ou menos, então é aquela história, não sei se chega a tempo, mas o que é que aconteceu em Teixeira de Freitas e que é diferente do que aconteceu aqui em Itabuna? Em Teixeira de Freitas, existe nos autos, foi encartado lá, prova documental de que as candidatas foram colocadas ali apenas para poder aumentar o número de candidatos do sexo masculino ali. Então tem lá declaração com firma reconhecida dizendo isso, tem depoimento que foi prestado nesse sentido, então é uma situação bem diferente daquilo que aconteceu em Itabuna. E é tão diferente que você vê, lá foi o PDT, o partido que sofreu a derrota, aqui né? Foi que PDT que aqui foi o PDT que entrou na justiça. Contra o partido o Cidadania. Né? O Cidadania e o Agir agora. Né? Que é aqui pega o Ricardo Xavier, o Alex da Oficina e o Israel Cardoso. Isso. Só que o PDT viu que não tem o que argumentar e resolveu não recorrer. Então aqui eu estou passando isso em primeira mão para você, bacana, aqui para a Bahia, para todo mundo, porque o prazo encerrou ontem, meia-noite, e o PDT, vendo que não tinha o que fazer mais no processo, deixou de recorrer. Porque viu que não tinha, e não tinha prova de que o partido, né? Ah, teve candidata com zero voto. A gente tem que lembrar que foi uma eleição atípica com o Covid. Pessoas mais velhas deixaram de ir para a rua, deixaram de votar. Então, nesse caso mesmo, né, do Agir, tiveram três candidatas com zero voto. Uma faleceu durante o processo. Uma faleceu, outra realmente, por ter mais de 70 anos, desistiu de fazer campanha, mas tá lá os santinhos dela e tudo, que ela queria fazer campanha, mas ela desistiu. Não tinha como pedir voto, tinha como sair, ela ficou com medo de morrer. Uma já tinha morrido. Aí ela diz, rapaz, eu vou, não vou. E a terceira não, a terceira houve, ela se atrapalhou com um número que ela foi trabalhar, tanto que ela fez santinho com um número errado, porque ela tinha sido candidata a vereadora na eleição anterior, queria usar o mesmo número, e aí na convenção ela não se atentou que ela foi escolhida com outro número. Aí ela teve zero voto porque ela trabalhou um número que não era o dela, que não existia. Então tudo isso foi juntado aos autos e se provou. Tanto se provou que o PDT resolveu, né, deixar de ser o partido do tapetão aqui em Itabuna, que já foi na eleição passada. E apacentou a coisa. Então eu tô dando aqui em primeira mão que os vereadores, né, de Itabuna estão mantidos aí, diferente do que acontece em Teixeira de Freitas, não vai haver dança das cadeiras por aqui. E eu também acho que não vai dar tempo de ter essa dança das cadeiras lá em Teixeira. Não vai, pelo que eu tô, pelo andar da carruagem. Então você acha que os vereadores não precisam deixar o cargo? Não, não precisa. Eles vão recorrer a terceira instância, né? Vão recorrer e recorrem no cargo. Porque aquela história, Barbosa, você não pode tolir ou acabar com um mandato, porque como é que você vai recompensar? Depois, se você tira um vereador aqui um, dois dias, como é que você vai compensar esse um, dois dias se o mandato acaba dia 31 de dezembro? Então, visando isso, a própria legislação prevê que os recursos, enquanto houver, a pessoa recorre no carro, ou no cargo. Só em caráter definitivo, quando não houver, aí é que deixa o cargo, que não tem jeito. E essa decisão do TSE, provavelmente só no ano que vem, né? É isso que eu tô achando, que não vai ter tempo. Vai ter que correr o outro lado. Claro que se tem um lado que vai fazer de tudo para segurar, para ajeitar, entrar com embargo, protelatório, isso aqui, vai ter outro lado que vai trabalhar em cima para poder ver se assume ou não. Agora, Alá, você não acha que quem deveria ser punido aí seria o partido e não o vereador? Concordo com você. Inclusive, a CNJ está tendo... Perdão, CNJ não. O TSE está decidindo essa semana em relação aos dirigentes partidários. Porque não é justo, eu acho. O vereador, né? Você lida com política aí e tal. Não sei se já saiu candidato a vereador. Não. Mas sabe que não tem o candidato, não tem ingerência nenhuma. Na ficha, na quantidade de partidos, nada, a formação de nada. Então ele não fica sabendo quem é que foi colocado ali para enxertar ou não. E aí chega o dirigente partidário, sai de boa nesse negócio, sai aí, sai sem problema nenhum. Então a legislação está evoluindo, as decisões estão
nesse sentido. E essa semana eu acredito que a gente já tenha um novo posicionamento com relação a isso aí, onde será tornado inelegível o dirigente partidário, onde houver essa comprovação de fraude. Porque isso é fraude. É fraude. O que aconteceu em Teixeira, até onde está se vendo lá, com essa prova documental, né, é fraude. É. Porque você está colocando ali na cota partidária pessoas para poder aumentar o número de candidatos para que você tenha mais homens, porque se você diminui o número de mulheres, você também diminui o número de homens, que é proporcional. Uhum. Então, é uma coisa que tem que ser analisada, vista aí, porque esse tipo de absurdo tem que deixar de existir. E o dirigente partidário tem que ser punido, sim. Tem que ser punido. Eu acho até também errada essa forma impositiva na lei de ter que ter X mulheres. Eu acho que tem que ser assim. A mulher, ela tem que querer ser candidata, né? É, a questão da obrigação do partido deixar aquela cota deveria ser de uma forma que não prejudicasse os demais candidatos. Por ser homem, tem que ser menos porque teve pouca mulher. Se a mulher não quer sair candidata, é o direito dela. É, agora, é claro que se a mulher quer ser candidata e o partido não nega uma vaga, não dá a vaga, aí sim era um motivo de punição. Então, são coisas que são legisladas lá em Brasília, que eu acho que eles legislam até de acordo... Porque são eles que fazem as leis, né? E acaba ficando contra eles mesmos. Barbosa, né? Podia ser até pior, porque tramitou lá a questão de você ser paritário, ser 50% de um, 50% de outro. Então, essa questão aí é uma coisa que ainda tem que se discutir. Mas a desigualdade também é muito enorme. É muito difícil para a mulher... Num país machista como é o Brasil, você se impôs ser candidata, né? Você se colocar. É por isso que vem essas vantagens até de você ter lá a destinação de 30% da verba do fundo eleitoral é para ser aplicado nas mulheres, exclusivamente com as mulheres. Por quê? Porque é difícil. Você é a mulher, não é aqui apenas defendendo, não, mas é a dupla jornada. É esse machismo, você quando se coloca, a pessoa vem com gracinha, vem com coisa. Então, isso inibe também que a mulher queira. Então, uma forma de tentar forçar, é uma forçação, mas é uma maneira que se tentou, né? Claro, tem que se aperfeiçoar, para ver se há uma participação maior da mulher, porque é difícil, Roberto. Então, mas dessa maneira que foi feita, eu acho que não era por aí o caminho, sabe, Alá? Porque você acaba tendo esse aliciamento, de certa forma é até um assédio também do pessoal dos partidos que vão atrás dessas mulheres para preencher essas vagas. E dá nisso aí, acaba tendo problema. Mas aí também, vamos lá, foi a subversão da norma. A norma é legal, é porreta. Uhum. Tanto que você vê, no caso aqui de Itabuna mesmo, nem se preencheu as vagas todas de vereador. Mesmo colocando essas mulheres aí, as vagas dos homens, não se preencheu, né? Porque teve as dificuldades agora mesmo com essa questão da federação e dos partidos de forma individual saindo. Tanto que você viu, mudou a legislação. Antes você tinha, a forma chapa era 200%, 150%. Agora não, agora é 100% do número de vagas, no caso aqui de Itabuna. São 21 mais 1, que é para dar 22, né? Dá número par, e aí você tira 70% para um sexo e 30% para outro. Então, cada partido ou federação só poderá ter, no caso de Itabuna, 22 candidatos e candidatas. Entendeu? A legislação evoluiu nesse sentido. Mas aí faz-se o jeitinho brasileiro. Tem gente que fica em casa sem ter o que fazer, só pensando no que pode. Como burlar a lei. E aí sobra para o advogado tentar ajeitar aqui, resolver o conflito. Mas foi uma tentativa, a lei endureceu. Você viu que antes se utilizava aquela história dos laranjas mesmo, onde recebia dinheiro do fundo eleitoral que era destinado para a mulher assinava os recibos dizendo que tinha recebido aquele dinheiro, por baixo do pano passava para outro candidato lá que era mais viável. Quando ia ver a quantidade de votos que ela tinha pelo volume da campanha, uma coisa não batia com a outra. Então foi se aperfeiçoando. Essa questão mesmo, na eleição passada não havia punição de perda de mandato nessa questão aí de você colocar candidato a laranja apenas para preencher. Aí se botava qualquer
um. Nessa agora não, já houve, né? Não foi só em Teixeira que aconteceu. Teve vários outros municípios, Jacobina mesmo, transitou em julgado lá no TSE, e em Jacobina tomaram posse novos vereadores, por conta justamente dessa questão toda aí de desobediência da cota. É. Né? É, eu acho que a legislação está se aperfeiçoando. É. Vamos ver como vai ser agora, nessa próxima, com essa punição que vai ter dos dirigentes partidários, se eles vão querer encher de laranja as candidaturas. Vai dando o couro dele mesmo. Agora vai pegar eles. Aí eu quero ver se vai ser assim. É isso aí. Voltando aqui a doutor Lucas, né? Eu queria falar um pouco desses eventos, porque a gente vê realmente as dificuldades, né, nas câmaras de vereadores. E a gente não está falando nem de Itabuna e Ilhéus, que já são cidades mais avançadas, né? As câmaras já têm seus departamentos jurídicos e tal, mas tem cidades pequenas, né, que a Câmara de Vereadores sequer pode pagar um advogado, né, para orientar ali os vereadores na confecção de uma lei e tudo mais. Então, a associação vai facilitar até nisso, né? De repente, o vereador lá quer fazer uma lei, mas não sabe nem por onde começar, né? Com certeza. E falando o que o doutor Alá disse, tem outros... Esse primeiro evento que vai acontecer em Itajuí é só o primeiro. Uhum. Os demais eventos já estão marcados para outras cidades menores, isso, né? Esses vereadores de outras cidades menores, que nunca tiveram o suporte necessário para elaborar uma lei, uhum, para tirar as dúvidas necessárias, né? Porque muita gente são povos, os vereadores são eleitos pelo povo. É. Então, são pessoas que não têm muita instrução legislativa. Exato, não tem. Não tem. Por isso que a importância desses eventos realizados pela UBV e o nome específico, Escola Legislativa. É. Justamente para ser como uma faculdade para esses vereadores, para eles atenderem da melhor forma possível os interesses da população. Com certeza. Que é o vereador que está ouvindo dia a dia as demandas da população. Né? Então é muito importante. Às vezes ele tem até vontade, né, de atender aquilo ali, mas tem que fazer uma lei, aí ele se esbarra nessa dificuldade. Como é que eu vou fazer uma lei? Eu não sei legislar. Né? Aí a câmara que ele está não tem estrutura para ter ali um bom advogado, né? Então é complicado. E nem todo advogado também tem essa expertise, né? É isso, não tem especialidade na área. Às vezes a Câmara até contrata um advogado, mas quando vai ver, é o cara que vai estar ali fazendo divórcio, separação... Causa trabalhista, que não tem nada a ver com o dia a dia do Legislativo. Então tem que ter esse cuidado. E também pensando nisso, a União Baiana de Vereadores já marcou até com o reitor aqui da UESC, o Alessandro Fernandes, né, para poder ver se firma uma parceria no sentido de ter cursos voltados aos vereadores dessa questão, não apenas de técnica legislativa, mas, né, geral, assim, do ponto de vista de tecnólogo, que já existem outras universidades do Brasil que fazem esse tipo de coisa. Ah, bacana. Entendeu? Então já está marcado um encontro com o Alessandro Fernandes, né, professor Alessandro, para poder se discutir de que maneira a UESC pode ajudar também os vereadores, que vai ser uma das coisas que vai ser anunciada, inclusive, no próximo dia 26. Bacana. Podia, né, inclusive o curso de Direito, que é um dos melhores, né? Até dar treinamento para esses vereadores sobre questões ambientais, né? Como legislar nessa situação e outras questões, né? Porque eu falo ambiental porque está muito na moda agora, né? E são questões que requer, às vezes, no dia a dia... Não, né? E nós estamos numa região de Mata Atlântica aqui, que é importante e interessante. Está no meio do bioma aqui. Exatamente. Da Mata Atlântica. Bom, fora esse curso, né, que você falou aí, que vai ter agora em Itajuípe, vai ter também nas outras regiões, vocês pensam também em fazer grandes seminários, eventos? Porque a gente vê muito também os vereadores daqui se deslocando para outros estados, né? Às vezes para o Paraná, para São Paulo, para participar de eventos, congressos, seminários... E agora, com a associação, acredito que isso muda, né? No final do ano, nós teremos um grande congresso, né, para ser realizado em Salvador, né, com a maioria das câmaras, né? Por exemplo, esse de Itajuípe, nós temos mais de 15 câmaras confirmadas, né? Certo. Esse congresso que será realizado em Salvador... Em Ilhéus, perdão. Ah, Ilhéus, né? Não, porque Salvador é a sede da entidade, né? Mas o evento vai ser em Ilhéus, esse primeiro grande, né? É o primeiro, o maior congresso da UBV vai ser realizado em Ilhéus. E aí a gente podemos dizer que contaremos com, no mínimo, 60 câmaras espalhadas pela,
pela Bahia. E como é um evento nacional, vão vir vereadores de outros estados. É por isso que a gente pensou em Ilhéus, ou Porto Seguro. Né? Por causa do aeroporto e por serem cidades turísticas. Querendo ou não, tem hotel para poder justamente absorver todo mundo. É. Porque fazer evento em Salvador, a ideia não é essa. É justamente descentralizar, jogar para o interior, que é onde estão os vereadores. Por isso esses eventos pequenos, regionais, como eu disse, já temos confirmados esses três. Esse de Itajuípe, em Várzea da Roça e em Remanso, pegando. E vamos ter outros. É porque os outros a gente ainda precisa preparar e ver a agenda para poder estar colocando aí e fazendo. E são 400 e poucos municípios. São 417 municípios da Bahia. Né? Eu acho que deve vir mais de 60, né, para um evento desse. Com certeza. A tendência aí é crescer cada dia mais a associação. Ele está falando aí justamente do que já temos confirmados. Né? Mas queremos abarcar, quiçá vem os 417. No congresso que foi feito de instalação, de criação da entidade, estavam presentes mais de 120 câmaras lá na cidade de Salvador. É porque existe uma necessidade, né, dos vereadores. E a medida que isso vai sendo divulgado, vai chegando a cada câmara, eles vão se mobilizando. Justamente para aquela questão que eu tinha citado sobre a falta de representatividade que os vereadores estavam sentindo, né? Então foi muito importante essa instalação da Assembleia em Salvador, com essas mais 120 câmaras que compareceram naquele movimento, para que eles pudessem verificar a nossa proposta, que é justamente a capacitação desses vereadores e eles se sentirem representados aqui na Bahia. Bacana. Você é de onde? Eu sou aqui em Itabuna mesmo. Ah, é? Mas vai ficar sediado em Salvador? Salvador, exato. Ah, a sede lá na Assembleia Legislativa, né? Assembleia Legislativa, né? A gente está com a salinha lá. Né? Isso. Bacana. E os vereadores podem procurar a gente lá na Assembleia assim que precisarem. Ah, que bom, né? Quer dizer, além de tudo, ainda conta com essa infraestrutura lá em Salvador, né? Ok. Quantos diretores são na associação? Olhe bem, você tem a diretoria executiva. São compostos por vereadores e ex-vereadores. É porque a ideia é justamente congregar os políticos menores, o pequenininho da rabeira lá do extrato, que é o vereador, né? Que às vezes o cara fica desassistido, né? E a ideia é justamente, além dessa capacitação permanente, ter ali um órgão de apoio. Porque às vezes a pessoa tem uma dúvida, uma besteira, que para ele é uma grande coisa, mas que já foi resolvido por outro local, que já passou aquela mesma coisa. Mas por essa falta de comunicação, por isso da importância dos eventos regionais. Para que você possa compartilhar a sua experiência com os outros. Como lembrou o doutor Lucas, né? Vai ter uma sala que vai ficar aberta permanentemente na Assembleia Legislativa do Estado da Bahia, com um corpo técnico, vai ter contador, vai ter auditor, vai ter advogado, para ajudar o vereador justamente a exercer o seu mandato. Fora isso, vai ter a linha direta aí via internet, né, o telefone, né? Sim, já tem, para poder estar colocando, tirar dúvida. E os encontros, que é no encontro que você às vezes fica com vergonha ou com medo de falar, telefone, né? Mesmo o vereador sendo um bicho expansivo, mas dá. É ser humano, né? É ser humano. É. E aí, com o encontro, é por isso que a gente pensa em humanizar e vamos ter encontros regionais, essas escolas, né, as oficinas, em todas as regiões da Bahia. Então, como eu respondo a sua pergunta, você tem a diretoria executiva, que vai cuidar justamente dessa parte mais administrativa, que você tem um presidente, são três vice-presidentes, o primeiro secretário, segundo secretário, primeiro tesoureiro, segundo tesoureiro, né? Esse daí é a diretoria executiva. Mas você vê, para ter a capilaridade e se mostrar como uma entidade plural, vai ter cada região, e aí tem os territórios regionais aqui, que já foram divididos até pelo próprio estado da Bahia, são 27 territórios. E aí nós temos 27 diretores e vice-diretores regionais que estão vendo e verificando. Onde nesse evento agora, dia 26, vai tomar posse justamente o Erasmo Ávila como diretor regional aqui, né, da região do sul da Bahia, né, que é o Litoral Sul, que ele vai estar justamente já trazendo, está ajudando a fazer o evento que foi colocado aqui. Lá, essa outra de Várzea da Roça, vai tomar que é no Piemonte da Chapada. É uma região lá que é o território de identidade. Então, já vai estar também organizando o pessoal de lá. E aí nós vamos fazendo esses 27 eventos, um em cada região, congregando justamente as câmaras da região aqui. Mas isso não impede de você, que é de outra região, também ir nos encontros. Tem vereador que quer se capacitar, até porque a ideia não é repetir palestra, é a gente aproveitar justamente os advogados e aquelas pessoas que militam nessa área do direito municipal da
aquela região para poder estar abraçando e congregando com a gente ali nesse evento. Ok. Bom, vocês têm número já de quantos associados já tem atualmente? Porque, olha bem, é isso. Mesmo nós, sendo uma entidade de todo, né, tá precisa começando. Ter o cadastro, né? Isso, a entidade está começando agora, né? Ah. Então, você hoje tem 67 câmaras que já estão dentro associado. Da entidade, associadas. Uhum. E a ideia é ampliar o máximo possível. Uhum. Aqui, como o doutor Lucas falou, né, nesse evento de Itajuípe, já estão confirmadas 14 câmaras. Porque como é um evento mais regional, você abarca aqui, Almadina, Quaraci, Itabuna, Ilhéus, os municípios daqui da região, mais próximos. E como é o primeiro evento, a tendência é que nos próximos já teremos muito mais câmaras inscritas, né? Com certeza, porque um vai puxando o outro, né? Vai. Tenho certeza que quando chegar no último evento aí, Ilhéus, a maioria, né? Se não todas, a maioria vai estar já inscrita, né? Bom, olha lá, saindo um pouco aqui agora da associação, né? Eu não queria deixar você sair sem fazer essa pergunta. Porque você é um especialista político, né? Eu tenho até medo dessas perguntas de Barbosa. Não, mas é porque o nosso telespectador fica ansioso, né, para saber o que é que está acontecendo no Brasil. E aí cada um tem uma ideia, né? Com essa polarização que a gente está no Brasil, que metade do Brasil é um lado, metade do Brasil é outro. É. Então, tudo que se faz hoje no Brasil, juridicamente, né? Principalmente pelo Alexandre de Moraes, que pegou a peste aí, né, de ser um ditador que só beneficia um lado, né? Isso pela visão de um outro lado. É, né? Isso, né? Como você disse, está dividido. Tá dividido. E aí, como está, né, dividido... Então, você como um bom jurista, eu queria perguntar a você, né? Essa medida aí que o Alexandre está tomando agora, né? De fazer ali no Supremo Tribunal Federal o marco regulatório da internet, né? Ou de rever esse marco regulatório, já que não teve a lei das fake news ainda aprovada, né? Como é que você vê isso? E você acha que isso é um ato político ou realmente você está preocupado com a regulação da internet no sentido anticrime? Vamos lá. Tudo vai ser politizado. Não importa. Se você beneficia aparentemente um lado, o outro lado também vai dizer. Então, a unanimidade, né, já diziam os antigos, você só vai encontrar no cemitério, que está todo mundo morto lá. Fora isso, você não vai ter condição e vai ser sempre essa discussão. Vamos lá, o que é que se discute? Né? Quando há um vazio na legislação, e é para isso que serve o Supremo e os tribunais. É para poder justamente aclarear aquele vazio, aquela escuridão que você tem ali, naquele momento. O Congresso Nacional, infelizmente, ainda não definiu essa questão da dita lei das fake news aí, né? Que um lado diz que é lei das fake news, o outro lado diz que é lei do abuso, lei da ditadura, né? Da censura. Isso, né? Então, é aquela história. Eu acredito que tem que ter, e a gente tem que tentar, um meio termo. Eu me considero, Barbosa, um moderado. Eu não gosto de extremismo, nem de direita, nem de esquerda. E dentro dessa condição que eu me coloco de moderado, eu vou colocar aqui um exemplo para todo mundo. Se eu chegasse aqui agora e começasse a xingar A, B ou C aqui na sua televisão, o que é que ia acontecer? Tanto eu ia ser processado como você por ter permitido que eu fizesse isso. Hoje, no mundo virtual, aí, né, nas mídias sociais, eu posso chegar a esculhambar com A, com B e com C, e nem a empresa é punida, e para eu ser punido dá um trabalho danado com relação a isso. Porque o fake é que você tem que descobrir onde é que começou. Até aquela história, né? Se alguém copia esse programa onde eu tô aqui, na sua TV, esculhambando todo mundo aqui, né, e tal, e ele reproduz isso, ele é punido, eu sou punido, você é punido. O que se quer nessa questão aí, né, da dita lei das fake news ou da lei da censura, como os outros colocam, é que haja um regramento. Onde se puna, você não vai perder sua liberdade de continuar falando as suas tolices do jeito, espalhar seu fake news, dizer aquilo que você quer. Mas você vai ter que ter responsabilidade e poderá vir a ser punido caso venha a insistir com uma inverdade. Porque o que a gente não pode é continuar com aquela tática nazista de dizer que uma mentira repetida mil vezes se torne verdade. Porque acaba acontecendo isso. Eu tenho minha mãe, por exemplo, que é uma senhora já de 78 anos, ela acredita que tudo aquilo que sai na internet é verdade.
Por quê? Porque na época dela só tinha televisão e a televisão tinha censura para poder chegar e proibir que o algo mais, aquilo que não fosse verdade, fosse ali postado. Então, o que é que acontece? Essa pessoa que está acostumada com isso, acredita que tudo que é colocado na internet, porque não tem regulamentação nenhuma, é verdadeiro. Uhum. Se o projeto de lei é bom ou é ruim, como essa questão da cota de gênero que a gente discutiu agora há pouco, eu não sei. Eu acho que uma legislação, quando vai para o mundo, ela precisa ser aperfeiçoada com o tempo. Eu acho que o que não pode é estarmos hoje na terra de ninguém. Porque hoje o que vale é tudo. E aí você diz, mas já tem punição para isso, para aquilo outro. Punição se utilizando outras legislações e não a legislação específica. Outros países do mundo evoluíram e estão com legislações específicas. Por que é que o Brasil tem que ser e continuar a ser essa terra de ninguém? Uhum. E aí, enquanto o Congresso não define, cabe ao Judiciário regulamentar. Aí o Judiciário pode ter uma mão mais pesada que a do Congresso. Então, cabe a gente pressionar o nosso deputado a não fazer aquilo que o Telegram fez. Porque o Telegram saiu mandando mensagem para todo mundo aí, dizendo: pressione o seu deputado para ser contra a lei da censura, quando na verdade não é lei da censura. Por quê? Porque o Telegram, Facebook, Instagram e outros grandes aí, né, mídia, vão ter que ter mecanismos para coibir o abuso e o fake news. E todo abuso, seja ele de direita ou de esquerda, é ruim para a democracia como um todo. Essa lei eu vejo com bons olhos. Há necessidade, sim, da gente regulamentar isso aí, para que a gente, daqui, do mesmo jeito como a gente está aqui hoje na televisão, podendo ter essa liberdade de falar de tudo e de todos, a gente tem a liberdade, mas com a responsabilidade de saber que se você ultrapassar aquele limite do legal, você vai ser punido. Agora, na questão popular, o que as pessoas estão se questionando é de quem vai fazer essa censura. Quem vai julgar o que é mentira e o que é verdade. Porque na eleição houve caso de que pessoas postaram coisas que não eram fake news, não era considerado mentira, e simplesmente foi retirado do ar por entender, né, o outro lado da história, porque nós tivemos essa divisão no Brasil, então quem é bolsonarista, né, estava sendo taxado como golpista, como fascista e tudo mais, né? E quem era do lado da esquerda, a grande mídia que estava num consórcio considerava que tudo que eles fariam era bom, era bacana e era o melhor. Então, tudo que vinha da direita era o pior. Então, o que era da direita era censurado, né? Mas olha aí, é justamente nisso, Barbosa. A gente precisa de uma regulamentação, claro, com relação a essa questão. Mas tem que ser uma regulamentação correta. Agora, é uma construção que está se fazendo. Quer ver uma coisa que antigamente você não via juiz sendo punido, né? Tanto o juiz federal como o juiz estadual, você não via punição de juiz. Eles faziam as coisas lá no breu das tocas e ficavam lá. O máximo que acontecia era de ser aposentado. Mas hoje está assim também. Nós não vimos. Não, mas já preso, mudou. Né? Mas já mudou. Não, já tem juiz preso. Aqui mesmo na Bahia, os desembargadores ganharam a aposentadoria. Calma, não, mas o processo não acabou, não. Tem a desembargadora aí que agora está com medo. E hoje no Brasil você já tem, sim, juiz preso. Você tem desembargador preso. Lembra do Lalau? Lalau foi presidente do TRT. Terminou como? Foi denunciado pelo Gênero. Justamente. Então é aquela história. As coisas vão evoluindo. A gente tem que lembrar que nós, diferente da Europa, que tem mais de 2, 3 mil anos de história, nós temos 500 anos, sendo que nesses 500, ainda. É isso, é novinho, e nesses 500, metade desses 500 aí, aqui era um país apenas de escravos negros e analfabetos, exatamente. Né? Então, temos pouco tempo de civilização de fato aqui, nós ainda estamos em evolução. Eu acho que se a gente tiver civilização, se a gente puder contar como civilização, eu acho que não chega a 200 anos. Pois é, então é isso, aí, é isso que eu estou dizendo, então nós estamos muito ainda novo, evoluindo, somos muito novo. E por conta de sermos novos, as instituições já mostraram que são fortes. Porque nós já passamos por 2 impeachments, não ruiu, não teve verdade, guerra, não teve tiro. Passamos por essa última eleição, que foi um sufoco, foi um teste para a democracia, um teste, né? Isso daí. Polarização total. A polarização, e as instituições estão aí firmes e fortes.
As instituições, a gente tem que lembrar, são humanas. O humano é falho. E cabe a gente aperfeiçoar isso. Então, da mesma forma como os juízes, o CNJ foi aperfeiçoado, está melhorando, e melhorou muito a conduta e a condução, e eu digo isso como operador do direito. Que antigamente a coisa era... Se você acha que hoje ainda está a coisa, é porque está aparecendo. Não, antes não aparecia. Eu cheguei a alcançar, quando eu era adolescente, a época que Antônio Carlos Magalhães nomeava juízes na Bahia. Quem mandava no judiciário era ele. Pois, né? É. Então você vê que ponto estava e que ponto está hoje, né? Pois, e eu acredito, né, muito dessa vitória nossa em relação ao judiciário errado, né? A Calmon, né? A dona Eliana Calmon. Eliana Calmon, né? Que foi uma das que levantaram aí essa questão da toga, né? Sim, não, a Eliana Calmon é uma referência, doutora Eliana. Doutora Eliana chegou... Calmon, ela teve até aqui na TV, na época, né, do auge, foi, que ela estava... Foi candidata a senadora, teve uma votação até interessante, e fez uma campanha justamente diferente, uma campanha propositiva, e não foi pedir voto, comprar voto, beijar a criança, não. Ela queria discutir uma coisa diferente. Nós ainda estamos evoluindo para poder chegar, talvez, num dia e fazer uma campanha e ter uma Eliana Calmon no Senado Federal, ia ser uma maravilha para nós enquanto nação. Mas enquanto esse dia não chega, vamos tentar aperfeiçoar as instituições mais ainda. É por isso, Barbosa, que eu acho que tem que se dar uma chance a essa lei, né, do combate à fake news. Não, eu também sou a favor da regulamentação, né? Eu só não quero que isso ganhe um campo político, um lado político, né? Eu acho que a regulamentação tem que existir para todo negócio, né? Pois é. E até para que o Brasil também consiga arrecadar em cima de um comércio que hoje está muito forte, que é a internet. Isso. E o Brasil não está tendo esse controle, né? Não tem. Virou terra de ninguém. Terra de ninguém. Que é homem de mídia sabe disso. Hoje em dia você posta o que qualquer coisa. E aquela história, não é só... A gente fica mais pegado na questão política. Mas não é só mas política. Mas usa a internet para tudo. É roubo. É. Tem gente matando outro por causa da internet, por causa do fake news, né? Isso a gente vê todo dia. Então, é para isso que precisa de uma regulamentação. Como será essa regulamentação? Eu dei uma lida no projeto, não é ruim não, mas é como você falou, as dúvidas que se tem da população e às vezes até induzidas, porque a grande mídia digital está contra, porque eles não querem justamente que haja regulamentação, para eles é melhor do jeito que está. E tem um outro detalhe, já que você falou da mídia, a mídia tradicional, a poderosa, né, que acostumava ganhar bilhões por ano, hoje não está ganhando. Não. Em função da mídia digital. Justo. Então, ela se associou aí a alguns deputados que botaram esse penduricalho na lei. Por isso que está pegando também. Porque a gente não tem que estar defendendo uma lei para beneficiar uma empresa privada. Não, né? Com certeza. Se aquela determinada rede de televisão, que é um grande grupo, ela quer vender suas notícias, ela arruma outro meio. Ela bote também uma Big Tech, né? Agora, querer obrigar uma Big Tech a pagar ela através de uma lei do nosso Congresso que está ali para defender... É aquela coisinha que tem só no Brasil. Diz é que o no jabuticaba. Brasil só, né? É a jabuticaba e o jabuti. E o jabuti, né? São as duas, né? É a jabuticaba, que é um bicho que só tem aqui no Brasil, e o jabuti subir no telhado, né? Que só acontece aqui. E aí as leis, você tem que ter cuidado. Aí onde vai aqui o que o doutor Tessio falou, né? Que o legislador, isso acontece também muito na legislação municipal, viu, Barbosa? Não é só lá por cima, não, que vem o jabuti, né? Por aqui também. Na municipal, né? Porque tem os interesses ali próximos do outro. E na municipal você não tem a mídia em cima, olhando com aquele olho acuado, como você tá aí o negócio. Então, aí é uma coisa que é natural, que é daqui, que é dessa nossa jovem democracia. Mas eu acredito ainda muito no Brasil, eu acredito que os testes que nós temos passados nos últimos 30, 40 anos, né, desde a redemocratização, tem mostrado, né, que nossa democracia é uma democracia forte. É uma democracia jovem, mas forte, robusta, e mostrou que autoritarismo aqui, tanto de direita como de esquerda, nunca mais. É isso aí. Também não pode ter autoritarismo da justiça, né? Não, não tem. É por isso que a gente tem que fortalecer, e eu acho, como você colocou aí, o CNJ tem que ser modificado, tem algumas alterações que você tem que fazer. Eu vi gente defendendo a questão de mandato para os membros do Supremo Tribunal Federal. Eu não sou muito a favor disso, não. Porque a partir do momento que você tem um mandato, você, né, quem lhe escolheu, quem lhe botou, você vai cumprir. Vira isso. E no Supremo,
mínimo, favor, que é defensor da Constituição, eu acho que não. Eu acho que o que tem que haver ali, eu sempre defendi isso, é a questão de meritocracia. Eu acho que aqueles altos juízes que já estão em terceira instância, como TJD, né? O Superior Tribunal de Justiça. A partir dali, aqueles que já chegaram até ali por méritos, eles teriam essa meritocracia de ser, a partir dali, ser alçado ao Supremo Tribunal Federal como se fosse uma carreira normal, né? O fim da carreira dele seria ali. Por que isso? Porque ele já adquiriu a bagagem suficiente, né, na parte jurídica, para julgar, para tomar decisões e para conhecer a nossa Constituição. E você sabe que no Supremo, para você ser ministro do Supremo, você não precisa ser advogado, não. Não, não. O que fala é você ter notável saber jurídico. Quer dizer, isso hoje, nos tempos de hoje não cabe mais, né? Quando você tem concurso para um juiz, quando você tem, né, uma série de coisas para cobrar o mérito daquele que vai ocupar o cargo, né, se exige no mínimo que fosse um bom advogado. Então, eu sou a favor de que o juiz que já está na instância superior, né, que já galgou ali o cargo máximo, né, que já não tem tanta vaidade, né, ele vá sendo colocado no Supremo Tribunal Federal. Eu acho que era o caminho legal, né? Não sei a opinião de vocês. Não, eu acho... E aquela história, você tem os quintos constitucionais, né? Tem um quinto do advogado, porque tem um advogado que militou vários anos. Isso. E aí ele, né, pode ser alçado a desembargador, a ministro, né? Pode chegar lá também. Uhum. O membro do Ministério Público também, que, né, que está lá e tal. Procurador-geral da União. É isso. Eu acho que tem que ser... se tentar fazer do Supremo Tribunal Federal, porque ganhou muita notoriedade agora essa questão. Estrela, né? Viraram estrela, então é aquela história. O que é de melhor? É. Como na Suprema Corte Americana, você vê, para indicação de um juiz da Suprema Corte Americana, que também é mandato vitalício, igual aqui, porque o nosso Supremo copia muito aquela história do americano. Só que lá... É uma discussão que se faz muito grande em relação a quem vai ser nomeado para aqui. Aqui você não vê essa discussão. Não. Você vê, abriu uma vaga agora aí no Supremo. Lula está escolhendo lá entre quem? Lula já indicou dois advogados dele, né? Ou um ou outro. É isso. Aí o mérito é você ser advogado do cidadão. Nos Estados Unidos você nunca vai ver a indicação para o Supremo de um cara que foi advogado do presidente. Eu não vou, eu não estou aqui condenando Lula, como não condenei. Não, e olha, o Zanin é um grande advogado. É um grande advogado. Mas é aquela história. Abre-se um precedente perigoso, né? Então, assim, o Lula tá certo. Ele tem que indicar alguém da confiança dele, por que não? Eu conheço o Alá. Se eu tô na presidência da República, eu ia indicar lá, né? Então, isso é justo. Agora, eu vou fazer campanha para você ser presidente agora da República. Só assim eu viro ministro, tá vendo? Quem sabe, né? Eu chego lá. Tá, Gustavo Magalhães está online com a gente, direto de Vitória da Conquista, advogado também que é, né? E comunicólogo e também músico, né? Artista, tá aí na linha e quer participar do papo. Bom dia, Gustavo, que bom. Bom dia, Barbosa. Bom dia, quando eu vi a live, eu falei assim, deixa eu dar um abraço nesse colega contemporâneo da época. É porque ele me conheceu, eu estava um pouquinho mais cheio, sabe, Barbosa? Eu tinha cabelo. Eu gosto muito, porque há muitos anos eu não falo com um colega, e estou vendo um colega novo também do lado dele, também estou trazendo para vocês aqui esse abraço do Vitória da Conquista. Eu estou aqui, viu? Alá, eu estou aqui há muito tempo, aqui com o Barbosa, a gente está aqui participando do nosso TV News também, e eu fiquei muito feliz de você falando. Agora eu queria comentar logo, botar você numa saia justa, vou te falar logo. Diz que é meu amigo ainda. Eu sou seu amigo. Eu vou botar você numa saia justa. A gente está falando aqui, você falou da STF, mas vamos trazer um pouquinho para a OAB. A OAB da Bahia, a OAB do Brasil, precisa ser politizada, precisa ser dessa forma tão atrelada à política, e você acha que vocês dois que estão aí, você também, Lucas, Lucas, né? Mais novo também, mais novo do que nós, né, lá. Então, você acha isso? O que é que está acontecendo? Por que essa OAB tão politizada, na verdade, no sentido de entranhada lá na política? O que é que está acontecendo? Rapaz, é aquela história, né? Onde tem o homem, tem a busca do poder, tem a busca, né? E é na política, infelizmente, que você, né, galga alguma coisa. Agora, melhorou muito, pelo menos aqui na Bahia, essa questão de você estar muito emesquinhada com o poder, né? Eu já vi em outras gestões a questão bem mais forte nisso aí do que agora com a Daniela, né? No âmbito nacional...
O Santa Cruz, na anterior, foi bem partidarizado. Também eu acho que deu uma melhorada nesse sentido aí. Mas é aquilo que a gente conversou há pouco, Gustavo. Nós estamos numa constante evolução. Nós somos muito jovens ainda. Nós estamos acostumando muito com essa questão aí da democratização. Você vê, né? A OAB, durante os anos de chumbo, né? Que uns colocam que não foi golpe, que foi isso. Eu não vou entrar nesse mérito, não. Mas teve um destaque muito, muito atuante naquele sentido ali de querer combater, né, o militarismo. Só que eu acho que a gente tem que evoluir um pouco. Hoje não estamos vivendo esse período de extremos. E os órgãos de classe, não apenas a OAB, né, eu digo os órgãos de classe como um todo, a OAB porque foi mais para o embate, porque o advogado é mais de embate do que o médico, né, do que o engenheiro e tal. Então, eu acho que hoje a gente tem que lembrar, deixar esse extremismo de lado, sermos mais moderados, a OAB atuar mais, né, deixar de ser, como alguns entendem, partido político e ser voltado mais à defesa da nossa classe. Essa questão mesmo que está colocando aí mesmo, quando a gente é vilipendiado do exercício da nossa função e a OAB apenas vai para desagravo contra juiz, a favor de advogado, eu acho que temos que ir além disso. Só o desagravo não basta. E aí precisamos levar, isso é uma discussão que nós estamos tendo hoje no Conselho Estadual, que vai ser levado para o Conselho Federal. Eu sou membro do Tribunal de Ética da OAB e sempre, né, coloco justamente em nossas falas essa discussão, que o desagravo, já aconteceu o ato. E o que é que acontece com o juiz? Nada? Não é punido? A gente tem que fazer as representações no CNJ, justamente para que o advogado tenha e possa ter a liberdade de exercer a sua função de cabeça em pé. Porque até está lá no nosso estatuto que diz, não existe superioridade entre juiz, promotor e advogado. Somos todos iguais, a legislação está aí para ser cumprida. E a gente, como operador do direito, tem esse direito. Então, eu acho que estamos em evolução, né? Eu acredito que essa despolitização total não vai deixar de ter, até porque somos humanos e somos políticos, né? Estamos aqui, mas que já melhorou muito do que era, isso aí eu digo que sim. E Lucas? Eu acho que eu tenho certeza que o colega vai falar. Para reforçar o que o doutor lá falou, né, eu acho que independente, antes do advogado ser advogado, ele é cidadão, né? Então, geralmente, cada cidadão tem sua posição política, né? Eu acho que deve ter o cuidado, o bom senso de quem tá na OAB, seja na nacional ou na regional, de que tem que haver o bom senso na hora de você lidar com as demandas da advocacia. E outra, como o doutor Alá também disse, reforçar essa questão, todos que gerem a OAB Nacional, a OAB da Bahia, seja a OAB regional de todo o Brasil, ela está lá para representar os interesses da advocacia, né? Eu acho que tem que haver o bom senso nesse sentido aí. É isso. Tá vendo? É justa, mas na verdade que eu sei que a Lá faz parte do Conselho da OAB e também é um ativista, inclusive é provavelmente um nome futuro candidato a presidente da OAB, né? Não estou falando nada. E também... Pera, Simão, não, você gosta de mim. Eu sei que você gosta de mim. Não. Tá vendo aí? E eu estou vendo um jovem advogado com ele, não é mais jovem, mas pelo menos eu estou entendendo que é um jovem advogado. A qualidade, se ele está andando com essa pessoa, eu sei que ele anda de qualidade, ele, com certeza. É porque eu sou das antigas, sou decano. Agora eu estou trazendo notícias de conquista. Vocês vão continuar aí e eu volto daqui a pouquinho com notícias aqui de toda a conquista. Que aí, como o Barbosa falou, além de advogado, DJ, e agora também na TV, então... Ainda está na rádio, na Mega Rádio, Gustavo? Nós, amanhã, a partir de quinta-feira, a gente volta um programa legal, eu vou trazer um vídeo lá também falar aqui, programa legal, toda quinta-feira na Mega Rádio, a gente fala de TV, fala de moda e evento, e a gente está aqui, né? Hoje mesmo nós estamos já convidados aqui, nós representamos a TVI aqui em Conquista, e a gente está convidado para todos os eventos aqui, por conta da TVI, a gente tem uma, sabe que a Morota Barbosa, né?
Não é fácil não aqui. Eu sempre tô aí por conquista, que aí nessa região mesmo a gente trabalhei com Barra do Choça, com Maitinga, com Condeúba, né? Então sempre a gente tá por aí, vira e mexe, vou marcar, conversar com você. Trabalha com o Verdão, Barra do Choça, o Verdão, gente boa, meu amigo o Verdão, figuraça. Aliás, doutora Aline tá ali também assistindo. Casamento de Verdão, 40 anos. De aí, casamento? Tá vendo? Casamento. Bacana. Olha, Maitinga, Condeúba também, eu gosto muito de Condeúba, deve ser ali naquela região também. Você está indo pela região do Belo Campo, essa região aí, né? Então, é sudoeste todo. Sudoeste. Tem que rodar, amigo. Pé que não anda, não faz topado. Deus me fez belo e não rico. Então, tem que correr. A primeira parte eu acho que a gente não pode concordar, né? Eu não vou concordar com isso, porque realmente aí é difícil. É muito difícil concordar com isso. Barbosa, você quer que eu continue aqui ou vai continuar com esse bate-papo? Vou só encerrar aqui com a Lai e com o Lucas, viu? E depois você volta aí para trazer as notícias pra gente, tá bom? Fica aí, fica online aí que é rapidinho, tá certo? Valeu. Boa lá. Papo bacana, né? O Gustavo é a figuraça. Eu queria encerrar, né? Deixando o espaço aí para vocês concluírem, né? Sobre a associação. E na próxima semana lá, quando você voltar aqui, vamos falar um pouco mais dessa questão da fake news, dessa lei, né? Porque está se prometendo agora retornar para o Congresso, né? Sim. Que ela foi retirada de pauta. Tomara que tirem esses... Jabutis, né, do telhado. E a gente possa ter uma lei aprovada aí logo, porque realmente precisa. Eu concordo com você nesse sentido. Não, e interessante é aquela história, né? Apesar do Orlando Silva, né, ser deputado lá de São Paulo, né? Uhum. Ele é baiano. Ele é de Itapetinga, assim, inclusive, daqui, né? Então é bom pra gente também. Tá? Estamos inseridos no contexto. Mas é isso, Barbosa. Eu acho que precisa haver regulamentação. E aí, por conta justamente dessa necessidade, né, venha de lá o que vier. Uhum. Eu acho que nós podemos, enquanto sociedade também, aperfeiçoar a coisa. Uhum. Ver essa questão aí de quem vai fiscalizar, quem vai dizer como é que é, como deixou de ser. A princípio, vai ser o judiciário. É. Não vai ter como você fugir disso. Agora, cabe justamente aos juízes, né, deixar de ter juizite, né, que eu tenho muito juiz com juizite por aí, né, e pensarem no que é melhor para a sociedade como um todo. É verdade. Eu acredito que terra de ninguém é que não pode continuar sendo. Uhum. E próxima semana vamos trazer o presidente da UVB aqui, né? Ah, o Lucas bacana, William, para poder bater um papo com pronto, você aqui, ótimo, né? Tem a vice-presidente que é a vereadora mais nova da Bahia, a Thalita, tem 20 anos e é presidente da Câmara de Vereadores lá de Várzea da Roça. Então vamos deixar já o telespectador aqui marcado aí para que dia é? Dia 26, né? Vai ser o dia do evento. Aí eu vejo se dia 25 o pessoal chegando pronto, aqui, a gente já traz para cá. E 26 é uma sexta-feira. Pronto, então vamos ver se na quinta frente e participar. Pronto. Né? Luca, muito obrigado, viu, por ter vindo. Barbosa, eu que agradeço aqui a oportunidade, agradeço a TV aí por nos receber e do Tuá lá, né? E reforçar o convite, dia 26 de maio, né? O primeiro seminário da UBV lá em Itajuípe, né? Uhum. Convidamos os demais vereadores que ainda não se inscreveram, já temos mais de 15 câmeras inscritas, né? E também está aberto a população, né? Com 2 quilos de alimento, você pode estar comparecendo nesse evento e adquirir muito conhecimento. Ok, muito obrigado. Esqueci de dizer que é lá na Câmara de Vereadores, viu? No auditório da Câmara de Vereadores de Itajuípe. Ok. E vai caber todo mundo, porque vai muita gente. Tomara que se não couber, vão ter outros eventos, rapaz. Esse é apenas o primeiro. É só o começo. Não vamos deixar de ter, não. Obrigado, Alá. Obrigado você, Barbosa. Ok, agora vamos à Vitória da Conquista com Gustavo Magalhães e as notícias aí da Terra do Frio. Vai lá, Gustavo. Que a gente é feliz aqui rever esse amigo, esse colega contemporâneo, Alagoas, eu conheço há muitos anos mesmo, inclusive temos um amigo comum, Aristóteles Santos Penha, um colega nosso que também está, nosso, que assiste também, toda vez eu mando para ele, está em Vitória do Espírito Santo, eu mando para ele, nós estamos em Vitória da Conquista, agora 25 graus, e vou começar logo deixando vocês com inveja, você que está bom, né, vai ficar com a inveja, aquela invejinha agora danada, porque sexta-feira a previsão é de 12 graus aqui em Vitória da Conquista, a gente já está aqui se preparando para a chegada, finalmente, do inverno, sexta-feira, imagine, sexta-feira, Barbosa, vou deixar você com inveja também, sexta-feira, Barbosa, aqui vai ser 12 graus,
de manhã cedo, enquanto eles estão lá arrumando mais um convidado aí no estúdio. A gente tem a notícia de conquista, acabou de acontecer agora, Rafa. Olha só o que eu mandei para você, acabou de acontecer. Me lembrei agora do alerta, né? Acabou de acontecer agora, Rafa, olha só o que aconteceu. Acabou de acontecer aqui na Olivia Flores um acidente. Gente do céu, é um carrão, hein? Eita, é aquele carrão grandão, né? O carrão invadiu um posto, um ponto de ônibus na Olivia Flores. É isso aí, a Olivia Flores, que eu já falei aqui várias vezes, está muito perigosa. Olha só isso, porque depois da retirada dos radares, saíram aqui de Conquista, não tem radar em Conquista. Só tem muitas câmeras em vários lugares. A prefeitura faz a fiscalização. O Sintrans, a prefeitura, pode botar lá, tem um Sintrans lá, tem um rapaz do Sintrans, viu, Rafa? O Sintrans, esse aí, esse negócio é o Sintrans, já estava lá. O Sintrans faz a fiscalização através das câmeras, não dos radares. Inclusive, existe a possibilidade de ter um novo tipo de radar. Então, ok, a gente está nessa vaga. Só que o problema todo é que a nossa área aumentou muito. O que aconteceu aí? A Olivia Flores, isso é na Olivia. Graças a Deus, não teve nenhum ferido, não teve morte, não teve nada. Graças a Deus, a gente vai passar por isso sem nenhum problema, não teve feridos. Agora, a outra notícia é o seguinte, a gente tem mais uma notícia, pronto. A Secretaria Municipal de Meio Ambiente, a SEMA, é S-E-M-M-A, em parceria com o Grupo de Apoio do Meio Ambiente, o GAMA, que entrega a Guarda Civil Municipal, apreendeu 20 pássaros silvestres na manhã de ontem. Ontem foi dia 15, né? Esses pássaros foram apreendidos. Vou te falar uma coisa para você. Aqui em Conquista, uma cidade grande, uma cidade moderna, uma cidade que é atualizada, é maior do que todas, é só a terceira cidade da Bahia, né? Mas existe essa coisa antiga. Essa coisa antiga de criar animais silvestres. Então, esses pássaros aí foram apreendidos ontem pela SEMA e pelo GAMA. De acordo com a secretaria, os pássaros das espécies trinca-ferro, goleira, azulão, garibaldi, canário da terra, papacapim foram resgatados nos bairros da Nova Cidade, Panorama, Alto Maromba. Eu vou te contar, é a novidade que vocês não conhecem, talvez tenha Ilhéu Estabula, também tem isso, mas em Conquista é muito cultuado isso, essa coisa antiga de criar animais silvestres. Existe a possibilidade de você regularizar essa questão da criação de animais de pássaros, mas eu acho que as pessoas, talvez por falta de informação, talvez por falta de acesso, não criam, não têm o hábito de cuidar da forma correta, de procurar os órgãos da prefeitura, os órgãos de fiscalização e cuidar da forma correta. Isso é o grande problema, porque a fiscalização acaba apreendendo e isso que é o grande problema, porque os animais são tratados de forma inadequada. Na verdade, e a gente até entende que as pessoas fazem isso com carinho, que estão lá, mas não é o lugar. Não é o lugar para o animal estar, não é o lugar para ele ficar e não é a forma adequada dele ficar. Então, a polícia administrativa aqui de Vitória da Conquista apreendeu esses animais. São mais de 20, eu acho que tem mais de 20 aí. Estou achando pouco aí. Eu estou achando pouco porque tem mais de 20 animais aí. A outra notícia que ele traz Vitória da Conquista também é mais uma coisa que deixa assim a gente orgulhoso, porque Conquista é sempre a vanguarda de tudo. Conquista é uma cidade que se protege e se renova a cada instante. Nessa segunda-feira ontem, a prefeita Sheila Lemos deu posse aos membros da primeira composição do Conselho Municipal de Diversidade Sexual e Gênero, CMDSG. Um marco para a comunidade LGBTQIAP+. Ele tem muita letra, né? É uma trava-língua. Que esteve no Centro Integrado dos Direitos Humanos, CDIH, na abertura do meio do Maio da Diversidade. Nós estamos no Maio da Diversidade e a prefeita deu posse ao primeiro conselho. Dentro da foto aí vocês vão ver, tem o ilhéense que mora em Conquista e representa aqui a comunidade LGBTQIAP dentro do município de Vitória da Conquista. Se você conseguir botar a foto, Rafa, tudo bem. Mas se não, vamos para a próxima notícia. A gente tem mais uma notícia também aqui de Vitória da Conquista. É o seguinte, nós temos a casa onde morou Glauber Rocha. A casa onde morou Glauber Rocha, onde nasceu Glauber Rocha, na verdade, ela vai virar um museu, de acordo com o nosso querido secretário de Cultura,
o nosso secretário Xangai. Xangai é secretário de cultura aqui. Quem não conhece o Xangai? Xangai é um músico internacionalmente conhecido, é um poeta internacionalmente conhecido, o Xangai. E a casa onde morou, onde nasceu Glauber Rocha, vai virar o museu. De acordo com o Xangai, o município adquiriu a casa onde Glauber Rocha nasceu e ele, Xangai, está buscando os recursos e a maneira mais adequada para fazer o memorial Casa de Tia Lúcia, a mãe de Glauber. É a Casa de Tia Lúcia. Fica aqui próximo, aqui do lado, aqui na Praça Tancredo Neves. Não sei se você consegue mostrar. É uma casa realmente atípica. É bem no centro da cidade. Tenho falado, segundo o Xangai, tenho falado com a ministra Margarete Menezes e devo ter uma conversa com o governador Jerônimo para fazermos uma homenagem a essa figura internacionalmente conhecida e conquistense como eu, de Xangai. Xangai é uma figura que a gente tem que homenagear sempre, porque, além de ser um defensor da cultura, é um poeta, é um grande músico. Na verdade, é um menestrel, né? Ele mesmo reconhece que ele e Elomar representam essa coisa da essência da Caatinga, né, do sertão baiano e Caatinga, né, a gente chama aqui Conquista, que passa daqui de Anagé, abaixo de Conquista para Anagé, a Caatinga, e eles são representantes dessa Caatinga e dessa cultura do sudoeste da Bahia. E Xangai, então, anunciou essa semana que a casa onde nasceu Glauber Rocha, o grande cineasta, tem foto dele aí, né, Rafa? O grande cineasta Glauber Rocha, que o mundo inteiro reverencia até hoje, um dos maiores cineastas da atualidade, tudo, contemporâneo, porque ele fez grandes filmes e realmente nascido em Conquista. E eu acho ainda que tem que haver uma certa valorização, porque, de fato, ele tem que ser reconhecido e tem que ser preservado a memória dele. Tem mais coisas, assim. Para terminar essa nossa participação, que vocês já têm muito mais convidados aí no nosso estúdio, é para dizer o seguinte. A partir de sexta-feira, a gente já vai trazer aqui toda a imagem de frio. Eu já devo aqui estar de cachecol, porque vai ser 12 graus. Então, da Conquista vai receber o inverno, porque o inverno vem aí logo, logo, pertinho. Mas a gente vai começar a se preparar, fazer um test drive para o inverno. Eu estou aqui agora, nesse momento, são 25 graus, a gente está aqui ainda meio quentinho, com um paletózinho. Mas hoje já deu 17 graus de madrugada. Viu, Barbosa? Eu estou voltando para você aqui, porque eu sei que você tem mais entrevistados hoje, está tudo corrido, né? Tem muita gente ainda para você hoje, né? Esse Gustavo é uma grande figura. Diga, Bárbara. Bom dia, Bárbara. Fala aí, dá bom dia para Gustavo aí. Bom dia, Gustavo. Bom dia a todos que estão acompanhando o TV News hoje. Não, Gustavo, temos notícias. Tem hoje temos a participação da Dalila Reis. A participação tá aqui da Dalila Reis também, que é o quadro 10%. Né? E Gustavo está trazendo as notícias. Tem mais notícias, Gustavo, para a gente? Não, Bárbara, até hoje eu ouvi o seguinte, duas pontas aí de Glauber Rocha, ele não botou não, estou zangado com Rafa. Bárbara não, Bárbara, bom dia para você, minha amiga, desde manhã a gente está aqui combinando a nossa pauta aqui, ela está sempre trazendo, me puxando e eu estou aqui hoje. Viu? Agora hoje eu não vou participar do alerta, porque já me janelaram, já não vou participar do alerta da cidade, não, estou zangado hoje, viu? Ah, Gustavo, você é uma figura. Um abraço, meu amigo. Valeu, Gustavo, até lá. Bom, gente, agora a gente vai às notícias rapidinho, Bárbara, para daqui a pouquinho a gente falar com a Dalila, que já está aqui aguardando. Ontem ela não pôde participar, né, porque o tempo estourou. Então hoje a Dalila vai fazer o quadro 10%, mas vamos lá rapidinho com algumas notícias aí importantes. Sim, Barbosa, as notícias locais aqui, o prefeito Augusto Castro mandou roçar, mandou limpar ali o antigo aeroporto, né? Mandou fazer uma limpeza, porque o presidente do Aeroclube de Itabuna, o Olívio José Borges de Oliveira, ele apontou as necessidades de providências para que o aeródromo volte a operar. Uhum. Né? No caso, segundo ele, o objetivo do pedido é preparar a visita do Corpo Técnico do Centro de Integração de Defesa Aérea e Controle do Tráfego Aéreo, SINDACTA, que fará inspeções das condições de segurança ali do
aeródromo. O plano é reativar o aeroporto Tertuliano Guedes de Pinho após todos os reparos e melhorias que eles querem fazer. Na gestão passada, né, o prefeito da época, o saudoso Fernando Gomes, ele tinha liberado o aeroporto, né? Inclusive mandou limpar, tirou o CETRAN que era lá, né? Tinha muito carro velho lá no pátio, tinha as autoescolas que estavam usando e foi tudo retirado. O que faltou tirar na época? É a escola do CETRAN, que ainda está lá, continua lá até hoje, né? E uma parte do CETRAN que ficou nas dependências da estação de passageiros. Agora, qual foi o problema que o aeródromo não teve voos, né? Os aviões estavam pousando e depois suspenderam. Por quê? Aquela favela que tem ali na beira do aeroporto, né? As pessoas estavam quebrando o muro e atravessando a pista. E podia ter um atropelamento ali por uma aeronave a qualquer momento. Aí a ANAC, né? A Agência Nacional de Aviação, suspendeu os pousos e decolagens dali do Tertuliano Guedes de Pinho. Aí a prefeitura não pôde retirar as pessoas dali e ficou por isso mesmo. Agora, o prefeito Augusto Castro já está, juntamente com o governo estadual e o governo federal, construindo condomínios específicos para retirar aquelas moradias dali da Bananeira. Tirando aqueles moradores ali da Bananeira, o aeroporto vai ficar tranquilo, não vai ter ninguém atravessando a pista. O muro pode ser consertado e essas pessoas não vão mais atravessar ali a pista. Tem uma fundação ali também, que é do Manuel Chaves, né, que é um nome importante aqui da nossa cidade, e essa fundação fez uma escola ali para a criançada. Uma vez saindo esses moradores dali, a escola também com certeza vai sair, e foi até improvisado no antigo hangar de aviões que era pertencer à família do Manuel Chaves, né? Então, agora, saindo essas moradias, sai também essa escola e aí nós não teremos riscos de atropelamento na pista e eu tenho certeza que a ANAC e o Sindacta vão liberar a pista para pouso e decolagem. A nossa pista é uma pista boa, é uma pista que se fosse construída hoje gastaria mais de 20 milhões de reais só de cimento, porque é uma pista de concreto altamente resistente. Né? Olha que essa pista foi maltratada nos últimos anos, né? Máquinas da prefeitura, de construtoras foram colocadas ali e não danificou a pista, porque é uma pista bem construída e a gente não pode perder um equipamento como esse. Então, existem empresas querendo operar aqui em Itabuna para fazer voos regionais, existem empresas de segurança que têm aeronaves e quer pousar aqui todo dia para pegar, levar dinheiro e trazer, para que não fique através de caminhões nas estradas, né, que hoje está muito perigoso. Tem empresa querendo colocar ali um posto de combustível para abastecer as aeronaves, vai gerar emprego. Tem empresas que constrói aviões em Feira de Santana, que quer colocar uma filial aqui em Itabuna. Então é um número de empresas que vão gerar grandes negócios aqui em Itabuna. Fora empresários que têm aeronave que não pode pousar aqui na sua região, né? Na região que ele tem a empresa. Então, isso vai trazer para a nossa cidade uma movimentação muito boa, né, a nível de renda e de economia para a cidade. Então, a gente fica torcendo para que o aeroporto Tertuliano Guedes de Pinho, que é um equipamento que está pronto, não vai precisar governo nenhum construir nada. A única coisa que precisa fazer é reforçar o muro de ponta a ponta para que transeuntes ali não fiquem atravessando a pista. Só isso. No mais, a gente tem um aeroporto de primeira linha, que pode pousar avião até Airbus. O Airbus A319 pode pousar nessa pista de Itabuna, aquele avião que faz a linha Ilhéus, Rio, São Paulo, Vitória da Conquista, né? Aquele da Azul também, o menor, né, da Embraer, pode pousar tranquilamente nesse aeroporto, porque ele tem pista para isso. Aí as pessoas já questionaram ali a questão do trevo, né? Do viaduto ali, que dá acesso à BA-415 e à BR-101. Não empata, não, porque a aeronave, quando passa ali em cima do viaduto, ela ainda está a mais de 70 metros de altura. Então, não tem nada a ver com os veículos que estão passando ali embaixo. Então, não vai interferir em nada, né? E se for um avião de grande capacidade, como eu falei, um Airbus, por exemplo, ele também passaria ali a essa altura, porque ele pousaria 200 metros a mais da cabeceira da pista. Então, quando ele passar ali pelo viaduto, ele vai estar a 100 metros de altura, que é uma velocidade, uma altura, aliás, né, bastante significativa para que não haja problema com o trânsito embaixo. Então, não atrapalhe nada e Itabuna pode ganhar de novo seu aeroporto
porque é um instrumento que hoje custaria só a pista mais de 20 milhões. Aí você tem o pátio de estacionamento das aeronaves, você tem o hangar, você tem toda a área ali em volta de segurança e você ainda tem a estação de passageiros, que é muito bem construída. Então, se juntar todo esse equipamento hoje para construir igual, é um investimento de mais de 100 milhões de reais. Seria impossível a gente ter um aeroporto desse hoje aqui em Itabuna. Então, já que temos o nosso equipamento, vamos valorizar, vamos prestigiar e podemos até ajudar, né, o de Ilhéus, num momento aí de problema na pista de Ilhéus, um avião pode descer aqui tranquilamente, né? Então, espero que isso realmente se concretize o mais rápido possível. Bárbara, vamos agora a Dalila Reis, né, que está aqui com a gente. Pode ser, sim. Vamos ao quadro 10% com Dalila Reis. Sejam muito bem-vindos ao nosso programa 10%. Eu estou aqui 100% comprometida para trazer para todos vocês insights que vão com certeza revolucionar os seus resultados e cair como divisor de águas para a sua vida em todas as esferas. Fique conosco, porque aqui você encontra insights, metodologias comprovadas que você pode realizar e ter aí ganhos extraordinários ainda em 2023. Então fica com a gente, pega papel e caneta, porque mais vale um papel e a caneta do que uma grande memória. Eu quero compartilhar com vocês sobre a roda da excelência. O Bernardinho, que é um jogador de futebol e é um cara assim acima da média, com toda a sua experiência, em 1984, ele já era considerado aí um cara acima da média, já tinha ganhado medalhas e ganhado troféus. E ele trouxe uma metodologia muito bacana para os jogadores da seleção e ele colocou ali o treino de musculação para ajudá-los na performance e em resultado positivo. E dentro de toda essa carreira maravilhosa do Bernardinho, ele traz para nós uma metodologia, uma roda de excelência que faz com que qualquer ser humano se torne aí acima da média. E a gente precisa aprender com quem já galgou, com quem chegou, com quem passou pela trajetória. Eu costumo dizer, porque eu aprendi e super funciona, que a vontade de se preparar, ela sempre é maior, ela tem que ser maior do que a vontade de vencer. Tem muita gente querendo vencer aí, mas o que realmente define os teus e os meus resultados é a preparação, é entender como funciona o sucesso e como funciona o fracasso. Nada funciona, nada acontece por acaso. Quando nós entendemos uma trajetória, uma jornada e um caminho, a gente consegue trilhar com leveza, com segurança, com brilho nos olhos e nós conseguimos ter tudo aquilo que nós sonhamos. Porque eu quero dizer para você que é possível ser feliz e realizado em tudo e em toda e qualquer área da sua vida, mas é necessário conhecimento. E você pode ser feliz todos os dias, você precisa entregar e dar o seu melhor todos os dias. Não é só o possível, é o seu melhor à exaustão. Você precisa ser uma pessoa extremamente obstinada por resultados positivos. E existe uma média, existe na verdade uma comparação. Aqueles que têm um resultado baixo, aqueles que têm um resultado médio e aqueles que têm um resultado bom e aqueles que têm um resultado excelente. O baixo é o baixo, é o ruim, tá? O médio é aquele mediano, é o que está na massa, é os 90%, é aqueles que fazem o que todo mundo faz. O bom é aquele que tem algum ganho, mas não se torna acima da média, não é bem remunerado, bem requisitado, bem reconhecido. Esse é o bom. O bom é que faz só um pouquinho diferente da média. O excelente, ele está nos 10%. O excelente está no topo. Porque ele assume riscos e ele anda milhas a mais para ter esse resultado. E lá a concorrência sempre será menor. Então eu quero te convidar a ir para a excelência, a galgar, a andar algumas milhas a mais, a pagar o preço e fazer com que você tenha resultados diferenciados, que você seja parte dos 10%. E com toda essa análise, essa pesquisa de anos e resultado, ele traz um ciclo. Como se fosse uma pizza, tá? Um ciclo
de jornada e roda da excelência. E o primeiro pilar da roda da excelência é ter talento no que você faz, em qualquer área que você desempenhe, que você desenvolva, que você atue, você precisa ter talento. E o talento, ele pode ser nato ou ele pode ser adquirido. Você pode nascer com uma predisposição, com algum talento de fazer alguma coisa. Ou você pode se treinar, ok? E se tornar um talento. Então, não importa se é nato ou se é adquirido. Para você ser excelente, você precisa ter talento no que você faz. Você precisa dominar o que você faz. E eu sempre vou dizer que isso é para toda e qualquer área da sua vida. Não só se limita na área profissional. Somos seres tridimensionais. E se você não for feliz, se antes de você ter um CNPJ de sucesso, você precisa ser uma pessoa, um CPF de sucesso. Então, antes de você querer qualquer sucesso exterior, você precisa ter um sucesso interior. Você precisa cuidar da sua mente, do seu corpo e do seu espírito. E você precisa ter talento em todas as áreas que você desempenha enquanto ser humano. Então, primeira roda da excelência, o primeiro item, é você ser uma pessoa talentosa no que você faz. E esse talento, ele pode ser nato. Você pode até ter nascido com algum talento, mas ele vai ser um talento gigantesco, brilhante, quando você também adquire por sabedoria, conhecimento e junto a pessoas que podem acelerar esse processo na tua vida. Então, seja uma pessoa de talento, seja talentoso, talentosa no que você faz. Nada de meia boca, nada de entrega com uma porcentagem pequena, ok? Segundo ponto importante é você ter espírito de equipe. Ninguém chega a lugar nenhum grandioso no topo sozinho. As pessoas que são egoístas, orgulhosas, pessoas que não sabem dividir, que não sabem multiplicar, que não sabem lidar com pessoas, seja ela em qualquer esfera que for, essa pessoa é uma pessoa fracassada, é uma pessoa totalmente frustrada. Nós precisamos aprender a lidar com o ser humano na sua diferença, na sua diversidade. Se você quer ser uma pessoa excelente, feliz e reconhecido, né, bem remunerado e requisitado naquilo que você faz, você precisa ter talento extremo, mas você precisa saber lidar com pessoas, espírito de equipe, espírito de ajudar e de fazer com que o outro brilhe também, usar as diferenças. E você precisa aprender a ter esse espírito de equipe, porque sozinho você não fará nada na sua vida. Sozinho você não constrói um império, sozinho você não tem dinheiro, sozinho você não constrói uma família, você não tem amigos, você não tem uma empresa, você não tem liderados, sozinho você não tem um time. E na vida, a nossa vida é um jogo. E se no jogo da vida você não consegue lidar bem com os atacantes, com os jogadores da vida, né, do dia a dia do nosso game, realmente ficará difícil de você se tornar um jogador da vida de alta performance. Então aprenda, tenha espírito de equipe, seja uma pessoa que sabe lidar com pessoas em diversas situações, em diversos lugares e em diversas circunstâncias, ok? Terceiro ponto muito importante é a questão da preparação constante. Uma pessoa que é excelente, que está nos 10%, ela entende que precisa se preparar todos os dias. O conhecimento, ele traz uma liberdade que a gente não consegue mensurar. Uma liberdade financeira, uma liberdade geográfica, uma liberdade de espírito. Você precisa estar em constante aprendizado. E só as pessoas humildes conseguem atingir essa grandeza. Porque elas são humildes e elas entendem que não sabem de tudo, elas entendem que as coisas mudam o tempo todo, então elas vão se preparar. Pessoas orgulhosas, elas acham que não precisam. Elas acham que o que elas conhecem já é o suficiente. E isso daí é um equívoco, ok? Então, se você quer ser excelente, se você quer ser destaque no que você faz, você precisa entender que você precisa de constante preparo, conhecimento, ok? Se você não estudar, não se aperfeiçoar, o teu concorrente,
ele vai saber um pouquinho a mais, um detalhinho a mais que você, e ele passa a perna em você, porque ele sabe um pouco mais que você. Então, para você ser excelente, é estudo diário, é conhecimento diário. Tem que se aperfeiçoar, tem que deixar de ser amador. Tem muita gente amadora, querendo resultados extraordinários, excelentes. Não vai, não vai. E no mundo globalizado que nós estamos vivendo hoje, se você não tem o conhecimento, se você não tem propriedade, se você não é profissional no que você faz, com certeza você vai ser um amador, vai ser um esquecido, vai ser um cara realmente sem identidade. Então, aprenda, busque conhecimento. Se você não buscar conhecimento, seu concorrente, ele já está sabendo muito mais que você, e aí no detalhinho, ele vai passar de você, porque você não se preparou. Tempo. Um insight interessante para a excelência, para o sucesso, é tempo. As pessoas estão acostumadas com a questão da tecnologia, de trazer tudo com muita rapidez para nós, nos facilitou as demandas, mas também nos deixou um pouco mal acostumados, iludidos, em nos fazer acreditar que as coisas acontecem da noite para o dia. E não funciona assim, isso é uma ilusão. Para você ser excelente, para você ser bem requisitado, bem reconhecido e bem remunerado, leva um tempo. E as pessoas, elas perdem aí no time. Elas acham que tem que ser da noite para o dia, não é assim? Então aprenda a plantar, regar, cuidar, adubar e depois colher. Porque a vida é isso, é plantar e colher, mas entre isso esperar. E as pessoas estão perdendo nesse time, elas não têm paciência, elas não esperam, elas não se aperfeiçoam. Ninguém nasceu pronto e ninguém fica bom do dia para a noite. Se você encontra uma pessoa que faz com muita excelência qualquer coisa, acredite que ela levou tempo, mínimo de tempo, mas ela levou tempo para ser aquilo que era e fazer aquilo que faz com muita excelência. Então não se perca no tempo, viva o teu processo, o teu tempo, não se compara muito com os outros. Você pode pegar as pessoas e você pode olhar exemplos, se inspirar neles, modelar eles, mas entender que a tua história, de onde você parte, é muito diferente da história do outro e de onde ele partiu para chegar onde ele está. Então tenha paciência e tenha constância. As pessoas, elas fazem muito num período pouco de tempo. E, na verdade, o segredo é fazer constantemente, pouco todos os dias, sem desistir. E aí você consegue chegar na excelência tão buscada pelo mercado, que hoje a gente não consegue encontrar pessoas que façam o que fazem com excelência. Disciplina. A disciplina é algo imprescindível para quem tem sucesso. Sem disciplina, nós não chegamos a lugar nenhum. E a disciplina é fazer o que é ruim, é chato todos os dias. Você precisa ter a disciplina. Eu não estou com vontade de fazer, mas eu vou fazer. Já existe uma frase que eu gosto muito que diz: a criança, ela faz o que ela quer fazer. O adulto, ele faz o que tem que ser feito. O adulto emocional é aquele que não quer fazer, não está com vontade, mas ele tem responsabilidade. Ele tem comprometimento consigo mesmo, com o seu nome. E ele vai lá e faz o negócio acontecer, mesmo sem vontade. E isso se chama disciplina. Sem disciplina, ninguém alcança algum ganho. Ninguém alcança nenhum objetivo. É necessário disciplina. É necessário fazer quando nós estamos com a mínima vontade de fazer. Por puro princípio, por pura disciplina. Então, se você é uma pessoa indisciplinada, se você sabe o que tem que fazer e você não faz, com certeza você está na zona aí da média, do fracasso, e ninguém nem sabe qual é o teu nome. Então tenha disciplina, porque se você plantar essa disciplina, você vai colher resultados extraordinários. Paixão. A paixão, gente, é um ingrediente fundamental que nos dividem da massa. A paixão faz com que a gente levante com brilho nos olhos, mesmo naqueles dias mais desafiadores, para nos encorajar a fazer aquilo que nós fazemos. Se você não tem uma paixão, um tesão por aquilo que você faz, eu acho que é melhor você procurar uma outra coisa para você fazer na vida ou estar com uma outra pessoa. Eu estou falando em tudo, tá, gente? Em todos os aspectos da vida. O ser humano, ele não se subdivide no quesito
de performance. O que você faz uma coisa, como você faz todas as outras. Então a gente fala, ah, eu sou assim de um jeito para isso, para outro eu já sou diferente. Não, não. O que você faz para uma coisa é como você se entrega para todas as outras. Então, se você não tem brilho nos olhos, se não existe paixão no que você faz, quando você está com alguém, enfim, você precisa mudar. Porque a paixão é o combustível que nos faz entregar uma entrega singular e extraordinária. Se você não faz com brilho nos olhos e não tem paixão naquilo que você faz, com certeza você está fazendo algo que não é o teu propósito, não foi o que você foi chamado e está na hora de você sair. Sair de onde você está, não importa onde você esteja, com quem esteja, tem que existir paixão. A paixão faz a gente fazer coisas incríveis. Então, avalie se você tem paixão. Um outro quesito é a questão da perseverança, ser obstinado, ser resiliente. As pessoas desistem muito rápido. As pessoas, elas não perseveram. E o que diferenciam pessoas de alta performance de sucesso, pessoas que têm resultado, é a questão da perseverança. Porque a massa, gente, a média, a massa, 90% das pessoas estão desistindo, desistindo da vida, desistindo de tudo. E se você só for perseverante e ajustando os detalhes e buscando conhecimento, você vai ser uma pessoa totalmente destaque, você vai brilhar, você vai ser excelente, você vai chegar no topo do crescimento, porque você não desistiu. Então seja resiliente, seja perseverante, isso é um divisor de águas, isso é o que diferencia um profissional do amador, é saber lidar com o tempo, com os nãos, com as frustrações, com as percas, com as quedas, tem que ser perseverante, tem que ser resiliente, tem que ser constante, tá? A excelência, ela é acompanhada da constância. Então, um pouco todos os dias, mas é todos os dias, constante, perseverar no teu propósito. Liderança. Liderança é um ápice, né? É um quesito imprescindível para alguém que quer ser excelente, para alguém que quer ter resultados. A liderança é o que move as pessoas, as situações do ponto A para o ponto B. Se não existe liderança, nada funciona e nada acontece. A liderança move todas as coisas. Então, é necessário desenvolver a liderança de si mesmo, das suas emoções, liderar as suas vontades, liderar os seus planos, as suas metas e assim um time. A liderança é um fator assim, extremamente grande para o sucesso, para o crescimento. Liderar é um ponto fundamental para excelência. Se você não aprender a se liderar, liderar a outros, a ter liderança, você não terá resultados, você não será reconhecido, requisitado e bem remunerado. Desenvolva a tua liderança de dentro para fora, para você mesmo e depois para toda uma circunstância, para um grupo de pessoas, enfim. Um outro insight que eu quero te trazer, que traz a roda da excelência, é a questão do comprometimento. Ser comprometido 100% com os teus resultados. Ter essa autorresponsabilidade, esse comprometimento te fará estar acima da média. As pessoas são descomprometidas, as pessoas não entregam o que prometem e elas não fazem o mais, né, que o combinado. Se você já é uma pessoa comprometida, com certeza você tem resultados, você tem ganhos. Então seja comprometido com os teus projetos, com você mesmo, com o teu nome. Comprometimento, gente. Comprometimento é questão de caráter, é ética. E isso precede o teu nome, isso dá valor à tua marca. Compromisso de entregar sempre o melhor, o mais que o combinado. Para os outros, não. Por você, primeiramente. Para o teu nome, para a tua honra. E consequentemente para honrar aqueles que confiam no que você faz. Outro ponto, já estou terminando, é a questão da ética. Ética é educação, é respeitar o outro. E a gente encontra muitas pessoas sem ética, sem comprometimento, sem honestidade. E a ética te faz estar num elevado nível de apreciação. As pessoas vão olhar para você com respeito, com admiração. As pessoas podem até não gostar de você, mas se você é uma pessoa ética, nada vai falar contra os teus resultados, a tua conduta. Ética é conduta. Seja uma pessoa ética. Não importa o que você faça na vida, seja ético. Isso faz parte de ser excelente. E
por fim, hábitos positivos no trabalho. Os hábitos positivos no trabalho ou em qualquer relação está relacionado ao ganha-ganha. Se você não entendeu que para você crescer e ganhar, você tem que fazer com que outros cresçam e ganhem, você está fora do game, da vida, do crescimento, da excelência e do sucesso há muito tempo. Se você é uma pessoa que não aprende a dividir para multiplicar, está na hora de amadurecer. Porque o princípio dos hábitos positivos no dia a dia é o que faz as pessoas mudarem a sua numeração no jogo da vida. Então essa é a roda da excelência feita pelo Bernardinho, jogador acima da média, que ganhou muitos troféus e medalhas e que trouxe essa metodologia para nos fazer enxergar que a vida é um jogo. E se a gente for excelente seguindo esses métodos e esses comportamentos, com certeza na vida e nos negócios nós teremos grandes resultados. Então, que você coloque em prática tudo o que você ouviu aqui e com certeza nós da TVI ouviremos falar muito bem de você. Um grande abraço. Ok, o quadro 10%, obrigado Dalila Reis mais uma vez, né? E daqui a pouco a gente até muda, né, Dalila, para terça-feira ao invés de segunda, porque toda segunda está acontecendo algum imprevisto, mas está aí o quadro Dalila Reis com 10%, sempre dando uma dica importante para você. Bom, estamos encerrando o programa, mas tem notícia aí ainda, né, Bárbara? Vamos aí rapidinho antes do final. Sim, teve mais uma fake news, né, que dessa vez envolvendo o ex-prefeito de Tororó. O Edneu Oliveira, da União Brasil, foi vítima, dessa vez, de uma fake news, né, porque foi noticiado que ele tinha morrido, mas, na verdade, ele está vivo. Ele está com a saúde delicada, né, ele ainda está internado em Salvador e estava circulando essa semana uma notícia que ele tinha morrido, né, e agora foi caracterizada como falsa, né, e foi divulgada em jornais de grande circulação em todo o país e aqui na região, né, sobre a morte do ex-prefeito, só que ele está vivo. Então foi fake news. Fake news. Bom, gente, por falar em fake news, né, nós teremos essa semana em Brasília aí várias decisões a respeito dessa lei do fake news, né, se vai voltar para o Congresso, como vai ser. Vamos ter também um marco regulatório aí, né, passado pelo Supremo Tribunal Federal, e a gente vai falar mais disso aqui essa semana. E por falar em Brasília, o ex-presidente Jair Messias Bolsonaro vai depor hoje na Polícia Federal sobre cartão de vacinação. Eu acho isso uma palhaçada, eu acho que a gente tem coisa mais séria para fazer, né, do que a Polícia Federal perder tanto tempo para saber se Bolsonaro tomou vacina ou não. Meu Deus do céu, o Brasil está precisando de tanta coisa, né? E a gente fica só falando de Bolsonaro. Vamos para frente, gente. Olha, a gasolina, tem uma notícia boa, né? Enfim, a Petrobras anunciou aí que vai sair da paridade internacional. O que é que isso significa? Que o preço não vai ficar oscilando de acordo com o barril de petróleo internacional, né? Não sei se isso vai ser bom para a Petrobras, mas para o nosso bolso dos brasileiros, vai ser excelente, né? Porque a Petrobras vai poder fazer o seu preço aqui, independente do valor internacional diário, né? Ela vai deixar para corrigir uma vez a cada 5 meses ou 6 meses para não ter esse problema de todo dia estar subindo combustível, às vezes baixa de manhã, quando é de tarde já aumenta, né? Então vamos ter essa resolução por parte da Petrobras, que vai ser muito importante para a economia brasileira. Mas amanhã vamos falar mais disso, porque hoje o tempo não dá mais. Obrigado, Bárbara, um abraço, boa tarde. Um abraço, Barbosa, um abraço a todos, até amanhã, com fé em Deus. Se Deus quiser, estaremos aqui amanhã, quarta-feira. Até lá.